Autoescola Ideal, o melhor preço à vista ou em até 12 vezes nos cartões. Na compra de um Marmitex ou marmita, você irá concorrer a um Marmitex por dia durante 365 dias. Ney Baiano Materiais para Construção, aberto aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Aconteceu tentativa de homicídio após assalto em Arceburgo. Uma mulher de 31 anos caminhava pela Avenida Doutor Afonso Celso de Freitas Patelli, no bairro São Sebastião, na cidade de Arceburgo, quando foi rendida por dois homens já conhecidos nos meios policiais, que anunciaram um assalto pedindo todo o dinheiro da vítima, que foi arrastada pelos cabelos até o meio do mato. Segundo a vítima, ela informou aos criminosos que não tinha dinheiro, que tinha apenas 10 reais. Os autores pegaram e agrediram a vítima com vários golpes de faca e fugiram em seguida. A polícia militar iniciou o rastreamento atrás dos dois envolvidos no crime, que foram identificados, mas não foram localizados. A mulher foi socorrida e levada para o pronto-socorro da cidade, onde recebeu atendimento. Nós não tivemos informações, acessos às informações a respeito do estado de saúde da vítima, mas levou alguns golpes de faca e foi socorrida a tempo aí, tá? Continue conectados que voltamos a qualquer momento com novas informações para vocês. O Natal de Luz de Guaxupé está incrível. São mais de 80 atrações artísticas e culturais totalmente gratuitas. E tem mais. Lindos presépios, árvores gigantes, enfeites e 1 milhão de luzes espalhadas por toda a cidade. E tem ainda parquinho de diversões e a fábrica de brinquedos do Papai Noel. Chame seus amigos, convide seus familiares. Venham todos para o Natal de Luz de Guaxupé, o maior Natal do Sul de Minas. Natal de Luz. Realização Prefeitura de Guaxupé.